para todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu sou Fran Misticona e toda semana tem um vídeo novo de costura para você aqui no canal. Quero compartilhar com você hoje o passo a passo dessa blusinha que eu estou usando aqui, com esse acabamento, essa renda que eu coloquei aqui, fiz uma pala aqui na parte de frente, com essa, né, o tecido é uma estampa vestida, um tricolino bem fininho aí, bem maleável, bem confortável no corpo. Vou deixar para você a quantidade na descrição. Essa renda sobrou da saída de praia que eu fiz pra vocês aqui no canal. Aí vocês viram que eu não usei muito a parte onde tinha esse acabamento aqui, que era as laterais do tecido. E eu guardei e usei, aproveitei aqui nessa pala. Olha que linda que ficou essa blusinha, olha, com esse acabamento aqui. Eu gostei bastante desse acabamento. A blusinha ficou bem clássica pra você usar aí com uma calça preta, como eu usei. Dá pra usar com uma calça branca, com uma calça bege. Esse fundo aqui não é branco, tá? É um fundinho bege assim no tecido. Pra você usar com a saia preta, com shorts, como você preferir. Tá? Uma blusinha exclusiva, ninguém vai ter uma igual, porque eu fiz com esse tecido aqui, eu idealizei a peça e trouxe aqui pra vocês. Você pode estar usando aí também com outro tecido, um linho, por exemplo, com um lese que sobrou aí de uma outra peça e colocar aqui nessa pala. Pode pôr também na parte costa, a parte costa também tem uma abertura. Fiz toda sem molde aí, exclusiva pra você. A quantidade de tecido eu vou deixar pra você aqui na descrição. Se você gostar desse vídeo, se você gostou dessa costura, deixa seu like aí que me ajuda bastante. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Muito obrigada a todos os novos inscritos. Sejam todos bem-vindos. Meu Instagram está passando aqui na tela, @fromisticona, e vamos pro passo a passo, vem! Vamos começar a preparar nossa blusa. Tenho esse tecido. Tenho aqui aproximadamente 60 centímetros por 1,40 de largura. Aí vamos precisar também de uma renda, pode ser um lese, se você preferir. Esse babado aqui sobrou da saída de praia que eu mostrei pra vocês já no canal. Aí vamos aproveitar para fazer a pala da nossa blusa. Você pode usar aí qualquer outro tecido. Vamos começar a preparar a parte frente. Dobra dessa forma, que está a dobra do tecido. Aí eu venho com essa blusa, que por sinal também já tem uma pala, já vai facilitar bastante aí o meu trabalho. Vamos dobrar o meio, a largura também é boa, a cava. Vamos pôr aqui o centro frente da blusa em cima do centro frente do tecido aqui. Em cima, dobra com dobra. Vamos dobrar essa parte aqui da pala. Se você não tem uma blusa como essa, não tem problema. Você dobra aqui também, olha, na metade aqui da cava. Põe aqui em cima do tecido, dobra com dobra. Essa é a frente. Deixa só um centímetro ali na parte da pala sobrando. E vamos fazer as marcações. Vamos desenhar aqui esse pedaço que ficou da cava. Você dobra aqui, o meu tenho esse acabamento aqui, então eu dobrei o acabamento ali para baixo, deixei só a parte correspondente aqui à cava. Vamos desenhar aqui da dobra para baixo. Aqui, olha, para baixo. A lateral eu vou deixar aqui 1,5 centímetros mais folgado. E vamos traçar uma reta. Uma reta não, né? Seguindo aí o desenho da blusa. Aqui no comprimento eu vou deixar 2,5 centímetros. Estou usando esse comprimento da minha blusa branca como referência para cortar essa outra. Pronto, vamos remover a blusa aqui de cima. Aqui eu deixo 1 centímetro. Primeiro eu traço a reta aqui. E quando eu for cortar eu deixo 1 centímetro sobrando para a margem de costura. Aqui. E vamos cortar. Por toda a volta, 1 centímetro. Parte frente, né? Cortada, vamos cortar agora a pala que vai aqui. Dobrei a minha renda, casei bem certinho aqui essas pontas, olha. Pra ficar bem bonitinha na frente da minha blusa. Aí eu venho. Pego essa parte aqui da pala, ponho aqui em cima do tecido dobrado, dobra com dobra aqui do centro frente. Aí dobra essa parte aqui do ombro, da parte costa, deixa só a parte frente correspondente, você dobra aqui. A dobra com a dobra ali no centro frente, pra ficar no mesmo tamanho. E você vai copiar aí o ombro e toda a cava, certo? Pode copiar aí toda a cava da blusa. Vai copiar aqui, essas bordinhas aqui, olha, eu não estou contando, eu estou dobrando aqui para baixo. E aí você vai
E aqui onde que está a pala, mas você vai aí desenhar toda a cava da blusa que você vai estar usando como referência. Ou molde, se você preferir, certo? Desenhei toda a cava da blusa até a lateral. Aqui também você deixa marcado onde que está a pala e o decote. Agora vamos remover a blusa aqui em cima. Vamos cortar o decote. Esse decote eu vou descer um pouco mais porque ele é bem agarradinho assim no pescoço, o ombro e a cava. Vamos descer logo aqui mais um pouco esse decote. Desci aí aproximadamente mais 1 centímetro. Se você quiser uma blusinha com decote mais baixo, você desce aí a quantidade que você preferir. E aqui temos a pala da nossa blusa. Se você estiver ouvindo barulho, pessoal, perdoa. Tá tendo uma reforma aqui. Eu só tenho esse tempinho agora para vocês, para esse vídeo, né? Senão, ficaria sem vídeo hoje. Aí eu peguei a parte de frente, olha. Vamos por aqui em cima. Caso aqui, olha as cavas, tá vendo que vai bem certinho aqui? Olha. Eu já vejo a minha blusa linda, maravilhosa. Olha que gracinha vai ficar. Vamos cortar agora a parte costa. Logo em seguida eu mostro pra vocês aqui toda essa costura, como que vai ficar. Acabamento. Lembrando que se você quiser, pode também descer mais esse decote, caso você não goste do decote mais alto. Dobrei o tecido novamente e vamos cortar agora a parte costa inteira. Na parte costa não vamos ter pala, porque o meu tecido não permite, né? Minha renda, que eu sou as sobras. Aí aqui vamos desenhar, marcar o decote costa aqui, me guiando por essa blusa. A essa parte aqui, que vem da parte costa, tem 1,5 centímetros. Eu vou subir aqui também no ombro. Precisa ser mais alto o ombro costa, para poder não ficar puxando a blusa para trás. Aí eu subi aí aproximadamente uns 2 centímetros, aí me guiando por essa cava da parte costa. Vamos desenhar também a cava, deixando aí 1 centímetro de margem, e a lateral também 1,5 centímetros. Mais folgado eu vou deixar aqui. E desce aí fazendo a marcação, seguindo o desenho da blusa, e 2 centímetros lá embaixo, para você poder fazer a bainha. Agora é simples. É só você arrumar certinho aqui para a blusa não sair torta e vai recortar novamente. Aí. O decote, se você quiser, olha, eu vou descer também um pouquinho mais, 1 centímetro mais baixo o ombro e aqui o comprimento. E aí temos a nossa parte costa. Aí eu peguei a parte frente, vamos por aqui, olha, o meu tecido está dobrado. Vou ver se as laterais está batendo. Se não bater, você corrige aqui na parte ali de baixo. Olha, a cava certinha aqui, a largura igual, tá vendo? Olha, a cava frente maior, menor e cava costa maior. Vamos pegar a pala, vamos por aqui, pra ver se tá tudo certinho, se não tem nada maior, menor. Queda de ombro aqui em cima, tá vendo? E o decote costa maior, o decote frente menor. Tudo casa certinho aqui. Então, aí eu tenho a certeza que minha blusa vai ficar bem arrumadinha. Peguei aqui a parte costa, bem no meio aqui da parte costa, do decote para baixo, e eu vou descer 10 centímetros. Faço uma marcação. E vamos remover aqui um pouquinho. Vamos fazer uma gota aqui para poder entrar melhor essa blusa no nosso corpo, né? Passar na cabeça. Então, dobrei. Aí eu venho aqui, olha, vamos remover aqui só um pouquinho de nada. Porque se você abrir muito, depois com as costuras, vai ficar uma abertura muito grande. Abri só, olha, esse pedacinho aqui. Aí está. Vai ser a gotinha para ajudar aí a nossa blusa a entrar melhor no corpo. Cavas, tudo certo? Agora vamos cortar umas faixas no viés. Você vai cortar essas faixas, olha, na diagonal, como eu estou mostrando. Você não corta nem na largura, nem no comprimento. Corte na diagonal dessa forma para não ficar dando defeito na blusa. Então, eu peguei minha régua, fiz uma marcação, aí eu dei 2,5 centímetros de largura, fiz mais um traço, e assim eu fui fazendo em base à quantidade de faixa no viés que vai servir aí para minha blusa, que vai ser para o decote e para as cavas. Vou precisar de 3 faixas no viés.
Aí está, dá elasticidade quando você corta no viés. Sua blusa não vai ficar repuxando as cavas, os decotes, né, o decote. E vamos costurar. Peguei aqui a frente, olha, onde vamos pôr a pala. A pala, essa é a parte principal da nossa blusa, né, a parte frente. Passei essa parte ali na overlock, com o direito virado para cima, certo? Essa parte ali onde eu vou encaixar ali a pala. E vamos costurar aqui agora, olha. Costura aqui, costure aqui e costure aqui também. Com essa parte aqui embaixo já passada na overlock. Vamos para a máquina, você prende aí com os alfinetes para não escorregar aí e a blusa ficar torta. Costura. Foi muito fácil de fazer isso daí. Olha que gracinha, já está preso. Essa parte aqui eu deixei solta, está preso só aqui na blusa. Todo mundo aí com o direito virado para cima, tá? Quando você for prender ali, aqui é o avesso, aqui foi onde eu passei na overlock. As cavas não precisa, porque vamos fazer acabamento. Passa o ferro se você preferir, não foi necessário no meu caso. Vamos pegar a parte costa da nossa blusa. E eu vou vir aqui, olha, vou pôr direito com direito. A faixinha no viés, cortei mais uma faixinha no viés com 2 centímetros de largura. Você vai vir aqui na parte costa, vai pôr essa faixinha o direito em cima do direito. Vamos costurar por toda a volta. Pego alfinetes. Se você preferir também sem alfinetes, é melhor na máquina, porque você vai movendo aí de acordo com a costura. Alfinete aí por toda a volta. Essa faixa precisa ser no viés para fazer esse acabamento aqui. Depois de alfinetado, você corta aí o excesso, dá uma esticadinha assim, olha, leva lá para a máquina e passa uma costura aqui. Lembrando que o viés está o direito com o direito aí, vamos para a máquina. Costura, depois de costurar, se tiver muito excesso, você corta. Olha, já está tudo prontinho aqui. Agora vamos vir para o avesso, tá, que é o direito. Vendo tudo costurado aqui, não ficou preguinhas, tá? Vamos vir agora para o avesso. Que é o direito, tá? Não tem pregas. Estava se costurei assim. Agora vamos levar aqui para esse outro lado e vamos dobrar uma vez. E dobra mais uma vez. E vamos prender com o alfinete. Você vai fazer isso aí também. Eu começo da parte mais arredondada. E faço isso por toda a volta. Vou dobrando, vou encaixando tudo certinho aqui. Aí arruma, olha, se você tiver dificuldade de fazer isso aqui, pode fazer também o teste antes, em um retalho, até você aprender e conseguir fazer aí um trabalho bem feito. Vamos passar uma costura agora bem na beiradinha disso aqui. Depois de dobrar uma vez, mais uma vez. Costure uma costura bem na bordinha para ficar um acabamento bem bonito. Faço questão de passar, olha, bem na beiradinha, porque eu sou enjoada demais com esse acabamento aqui. Isso aqui vai ficar para o avesso, tá? Também poderia ficar para o direito, caso você queira. Aí ficou assim, fica um pouco aberto. Se você quiser, pode deixar assim também, não tem problema, mas eu prefiro fechar um pouco mais essa abertura. Então eu deixo aqui, olha, esse é o lado avesso da blusa. Você vai vir aqui, vai juntar assim certinho. Aí você vai ver um bico aqui, que vai aparecer uma pontinha aqui. Deixa eu pôr dessa forma aqui, olha. Você passa o ferro se você preferir, olha. Esse biquinho aqui, você vai passar uma costura. Vou pegar a ponta da tesoura bem aqui, olha. Sem pegar a blusa, você passa uma costurinha aqui. Com retrocesso, certo? Passe essa costurinha aqui nessa pontinha. Eu espero que vocês consigam visualizar bem aí. Eu tentei aproximar o máximo que eu consegui. Então, passei aí, olha. E esse é o resultado. Fica mais fechadinha a abertura. Logo em seguida, vamos passar essa blusa. E vocês vão ver aí que não vai ter defeito. Ó, costurei aí esse bico que eu mostrei pra vocês. E automaticamente, a minha abertura aí, essa gota, já ficou mais fechadinha. Agora, vamos costurar os ombros da frente e da parte costa. Você vai pôr aqui direito com direito. Costure o ombro e passe na overlock, pode ser também uma costura francesa, caso vocês não queiram passar uma costura na overlock, para não ficar aparente. Passei já aí a costura, bem simples, não precisa nem de mostrar, porque eu tenho certeza que vocês vão conseguir fazer.
Agora vamos pôr aqui o viés nos decotes, né? No decote e nas cavas. Peguei minha faixa no viés, dobro a ponta assim para dentro do avesso. Depois que eu dobrei a ponta para dentro, eu venho e dobro aqui, olha. Faço essa dobrinha aqui. E vamos alfinetar aqui por toda a volta do decote, direito com direito. Começa bem aqui, olha, do comecinho dessa abertura, com a ponta da faixa dobrada para dentro. E vai alfinetando aí por toda a volta desse decote. Tô segurando, vou alfinetando, porque eu prefiro levar para a máquina já alfinetado, para não sair nada do lugar. Não esquece que minha faixinha aí está o direito com o direito. Também dá para fazer de uma outra forma, caso você venha a preferir. E vou alfinetando por toda a volta. Quando eu chego lá no outro lado, corto o excesso da faixa e vamos também dobrar a pontinha para dentro e pôr bem ali no começo. Aqui, olha. Vem, quando eu chego aqui, corto o excesso, dobro para dentro. E termina ali. Na cava, vamos fazer a mesma coisa. Dobrou, não precisa dobrar as pontas aqui, porque não é necessário. Dobrou, alfinete aqui também, sempre por cima do direito. A outra, a mesma coisa. Vamos preparar a outra cava, vamos costurar o decote e as cavas com uma costura da mesma forma aqui, ó. Levo para a máquina e vamos costurar. Preso aqui, aí vamos pegar a tesoura e vamos fazer pique por toda a volta desse decote. Olha, uma tesoura assim, com cuidado para não cortar a costura que você acabou de fazer. Picote por toda a volta com os piques com distância de 1,5 cm a 2 de um para o outro. Por toda a volta aqui. E nas cavas, nas partes mais arredondadas. Aqui estão os piques, também se tiver excesso de tecido você corta, para o acabamento ficar mais bonito. Agora eu jogo a blusa para o avesso. Aí eu pego a bordinha aqui, olha, a sobra, e dobro para dentro do avesso. Prende com alfinetes aqui. Vai só dobrando e prendendo aí com alfinetes. Eu levo lá para a máquina e já passo a costura aí bem na bordinha. Faço isso nas cavas também. Faz por toda a volta aí do decote cava. Depois que você fizer isso, a cava faz a mesma coisa. Pega a beiradinha, corta o excesso se tiver ali da sobra. Joga para dentro do avesso e faz esse acabamento. Fica um acabamento muito lindo, muito bem feitinho, bem caprichado mesmo aí. Faça isso. Aí depois que você fizer isso aí, vou mostrar tudo para vocês na máquina. Já vamos fechar a blusa também. Põe a blusa no avesso. Aí você vai vir aqui, olha. Tudo certinho aqui, cava com cava, costure de cima até embaixo, passe na overlock. Do outro lado também, costure de cima até embaixo, pode ser na overlock, no zigue-zague, costura francesa, como você preferir e o que você tem à disposição. Vamos dobrar aqui também a bainha 1 cm por 1 cm e vamos fazer o acabamento. Primeiro os viés, tá? Tanto das cavas como no decote. Fecha a lateral. Passa na overlock, me conta se você chegou aqui aos 19 minutos e 53 segundos para eu saber quem é você. Eu fico muito feliz quando vocês comentam aqui que chegou até o final do vídeo, né? Tem gente que não tem paciência de assistir, mas eu tenho certeza que quem gosta, quer aprender, assiste até o final, né, gente? Porque não dá para aprender sem assistir o vídeo. Aí está, olha. Costurei as laterais, olha que maravilha que ficou nossa pala, toda costuradinha. O acabamento aqui do viés dentro da blusa fica bonito tanto do lado de dentro como do lado de fora. Bainha pronta. Aí aqui na parte costa, ainda vamos passar isso aí, tá? De um lado eu coloquei um botãozinho mar de pérola e do outro lado vai ficar uma abertura aqui, tá? Vai ficar um túnelzinho. Peguei um túnel. Aí você pega um elástico e empurra ali dentro dessa abertura.
faz uns pontinhos à mão ou com a máquina para prender aqui, olha, faz essa casinha para prender o botão. E esse é o resultado final da minha blusa. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal se não é inscrito. Muito obrigada, fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!